Pessoal, bom dia. Tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Daniel Lopes. É um prazer e uma honra contar com a sua audiência. Nesse vídeo a gente vai comentar sobre o sumiço muito estranho que nós estamos vendo aí. Não estou falando apenas sobre o presidente, mas sobre uma série de outras figuras aí que estão sumidas e tem outras figuras aí que vão ter que sair um pouquinho de cena por causa de questões de saúde também, ok? Vou falar isso tudo com detalhes para vocês, mas antes quero lembrar vocês que a gente está indo para os últimos dias da promoção de Black Friday na livraria Daniel Lopes. Eu quero mostrar só quatro livros para vocês, dos 14 livros que eu separei numa curadoria especial. tá aqui para vocês. Olha esse aqui, Maquiavel Pedagogo. Pessoal, 53% de desconto de 50 reais por 23 reais, É um negócio doido, sim. Esse aqui, é especialíssimo, que nós vamos estudar no Clube de Leitura Daniel Lopes 2023. As tiranias das Big Techs de R$ 70 reais por 33,55, 52% de desconto. Esse aqui é importantíssimo do meu xará Estulin, 50% de desconto de R$ 100 reais por 49,95. Esse aqui é um grande clássico do, do Kafka, O Processo, 54% de desconto de R$ 65. Reais por R$ 29,85. Link aqui embaixo, ok? Aproveite! Sexta-feira abra as inscrições para o Clube de Leitura da Neurolopes 2023. Venha participar conosco. Promoção especialíssima de lançamento, tá? Vamos lá, pessoal. Tem muita gente importante sumindo aí. né? A gente sabe que pelo menos já nove empresários lá do amigos do Pudim Azedo sumiram do mapa nos últimos sete meses, ok? Simplesmente aí é um negócio muito estranho desses nove que sumiram seis estavam associados às duas maiores empresas de energia lá, do, lá de Moscou tá coisa estranhíssima. outro que tá sumidão aí também agora CEO da Disney que foi o responsável por dar uma guinada forte aí para a canhota na empresa também vai ficar aí sumidão porque literalmente foi demitido tá e trouxe para a empresa uma série de aborrecimentos aí queda de assinantes, perda de valor do mercado, tá? Os caras simplesmente falaram para ele, meu irmão, esse negócio de que, é, ficar lacrando aí não vai lucrar não, porque as ações caíram, tiver, tiveram ali uma queda, pessoal, de 41% só nesse ano de 2022, as ações da empresa, tá? Então é outro que vai ficar sumidaço aí. Outro pessoal que tá sumidaço são aqueles economistas que apoiaram o Molusco também, Tá todo mundo ali saindo meio de cena, né? É, fizeram uma carta ali dizendo que estavam muito preocupados e tal. E pelo visto, essa carta aí surtiu efeito, tá? Porque a gente viu, inclusive, até que ontem tivemos a o Ibovespa fechando com uma alta de 0,81%, puxada ali pela Copel, né? O anúncio ali de uma. Possível privatização da Copel fez as ações subirem ele é, com uma subida muito considerável. O dólar caiu a 5,31. Então muita gente está dizendo que não foi só a Copel que fez a, a bolsa subir, não. Mas estão dizendo que os investidores reagiram positivamente às falas mais conciliadoras aí, recentemente aí, do Molusco sobre essa postura fiscal do país, né? E também. Uh, estão dizendo né, que essa fala mais é, amena, mais conciliadora do Molusco aí ajudou, mas também o pessoal está se empolgando com a esperança de que essa PEC da transição aí seja desidratada durante a tramitação no Congresso. Agora vamos para o que realmente importa: esse sumiço do presidente está gerando muita apreensão, muita preocupação e várias elocubrações de teorias mirabolantes. Né? Os caras não sabem, né? Uns dizem que ele está muito bem, outros dizem que não. Então, no final das contas, a gente tem ali três grandes teorias, né? E uma, essas três teorias foram apresentadas pelo Pouso 9, lá da Gazeta do Povo, também, onde eu escrevo as minhas colunas. E amanhã tem mais uma coluna nova. Se você quiser assinar a Gazeta do Povo, o link está aqui embaixo também. Então, pessoal, seguinte, né? São três teorias: a teoria do silêncio estratégico, a teoria do silêncio resignado. E a teoria do silêncio deprimido, ok. A teoria do silêncio estratégico é: ele saiu de cena porque ele tá, né? tá montando alguma estratégia ali, ou faz parte de uma estratégia ficar sumido agora, né? A gente falando de sumiço, sumiço e silêncio aqui são equivalentes, né? Então, a teoria do sumiço estratégico: ele sumiu por uma questão estratégica, a outra do sumiço resignado, né? Ou seja, ele. Tá é, perdeu a empolgação, né? Tá, aceitou, né? O, o que aconteceu e a teoria do silêncio ou do sumiço deprimido, tá triste e tal. Já vários já falaram que ele não estava triste, chegaram a falar que ele tinha ido às pressas lá buscar ajuda numa instituição de saúde e tal. Depois falaram que não era isso, mas nós sabemos que é, parece que isso é um consenso que ele teve uma questão aí de erisipela na perna, né? Que fica ali uma espécie de machucado e tal e parece que isso Pode ser uma quarta opção desse motivo do sumiço, né? O próprio, o próprio vice falou, né? O Mourão ele falou: ele não pode usar bermuda, como é que ele vai aparecer para conversar com as pessoas vestindo ele? Não pode usar calça comprida, né? Perdão, como é que ele vai aparecer para conversar com as pessoas vestindo uma, uma bermuda, né? Não, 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 não tem porquê, né? O pessoal já falou também que ele, ao contrário do que falaram, está trabalhando, trabalha 18 horas por dia e por aí vai. Então, dentro dessas três teorias aqui do sumiço, no presidente, né? teoria do sumiço estratégico, teoria do sumiço resignado, teoria do sumiço deprimido, tem uma quarta que é a teoria do sumiço por uh, questão de saúde. né? Agora, uma coisa muito estranha que eu quero perguntar para vocês é: vocês não acham muita coincidência? Tanto o molusco quanto o presidente terem ficado ambos meio sumidos aí. Você lembra quando o molusco ficou sumido um tempão? O pessoal falou: Ah, oh, não, tá na Bahia, não tá em São Paulo, não foi pro Egito, por aí vai. Ficou aquele negócio de cadê ele, onde é que ele tá. E aí é... os dois depois a gente descobre que estão ali cuidando de questões de saúde. Você não acha estranho? Tanto o presidente quanto o molusco estarem. É, ali lidando com questões de saúde exatamente nesse momento e ontem principalmente à noite tivemos uma confirmação de que realmente ali o, o molusco ele teve que passar por um procedimento né? e, e o procedimento aconteceu no último domingo e uh, deu o que falar lá né então vamos dar uma olhada nisso aqui porque talvez esse procedimento faça o molusco ficar também sumido em um tempo tá quem é, falou sobre a situação foi o cirurgião de cabeça e pescoço lá do, do sírio-libanês, explicou que na noite de domingo, né, depois de ter aquela confirmação de que tinha umas manchinhas brancas ali na, na, na garganta, né, é, e lembrando que ele teve um problema nessa região em 2011, problema esse que tem 10% de chance de virar um problema mais complicado, a equipe lá, do, do a equipe médica decidiu remover esse tecido branco ali é, para poder fazer uma análise e uma é, uma medida mais de mais preventiva ali né na hora né o pessoal tirou o negócio olhou e falou ah, não é nada demais mas é claro que tem um, uma análise mais aprofundada que é feita e na noite dessa última segunda-feira esse parecer teria sido ratificado segundo a matéria que todos os links estão aqui Aqui embaixo, né? Então teria sido confirmado que a, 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 a machucada era benigno, tá? Agora tem um processo de recuperação aí, né? Então pode ser que mais uma vez o molusco tenha que ficar um pouco sumido aí também, porque, segundo o cirurgião, durante a recuperação ele vai ter que tomar cuidado com a voz, né? Por alguns dias e vai ter que passar por uma bateria ali de a fonoaudiologia por pelo menos duas semanas. Segundo o responsável lá pelo procedimento, falou que ele vai ter que fazer repouso vocal. Pode até conversar normalmente, participar de reunião, falar no telefone, mas não pode exagerar, não pode fazer esforço, não pode falar alto, não pode falar muito tempo, porque isso pode atrapalhar a cicatrização, tá? Então, por causa disso, e aí veja o nível de seriedade que o negócio envolve, por causa disso, ele vai ter que ficar fazendo um acompanhamento Olhando ali essa região para ver se vai ficar tudo bem durante cinco anos, tá? Para monitorar para ver se está tudo certo, vai ter que fazer isso periodicamente. No início, preste atenção nos primeiros, nos primeiros, na primeira fase, com intervalo de três a quatro meses. Depois de um ano e aí depois o período entre uma e outra análise pode ser maior. Ou seja, não é qualquer brincadeira, não, tá? E quando o pessoal falava, ah, será que tá tudo bem, né? O Molusco tá sumido, será que tá tudo bem com ele? Realmente tinha coisa aí, né? E o cara foi lá no domingo, ninguém ficou sabendo, ninguém falou nada, só ficamos sabendo nessa segunda-feira. Então, tá um sumiço geral aí. eu pergunto pra vocês: você acha normal isso? Tanto o presidente quanto o Molusco, os dois estarem. É lutando aí com uma questão de saúde, um na perna, outro no, no pescoço, na garganta. Será que é normal isso? Ah, eu quero ouvir sua opinião. deixa sua opinião aqui embaixo nos comentários, ok? Queridos, exame todas as coisas, que tem que é bom. fico o um convite aí para vocês darem uma olhada aí na promoção de Black Friday na livraria Daniel Lopes, até 55% de desconto. Separei 14 livros para vocês numa curadoria especialíssima que eu fiz a dedo. 14 livros esses que nós iremos estudar no Clube de Leitura Daniel Lopes 2023. Inscrições a partir da sexta-feira. Vai ser muito legal, tá? Quem já estudou comigo ou tá estudando comigo nesse Clube de Leitura 2022, a galera tá gostando muito. Encerramos ontem mesmo o estudo do livro Comunista Exposto e temos mais livros ainda até o final do ano, tá? Fica o convite, forte abraço, fica com Deus, amém de todas as coisas que tem que é bom, deixe seu comentário aqui embaixo, clica aqui embaixo no sininho das notificações para receber as novidades no canal do Daniel Lopes. Clica também no like se você gostou do vídeo, porque quando você clica no like, a plataforma entende que você está gostando do conteúdo e manda para mais gente. E também não esqueça de deixar o seu comentário. Você acha normal os dois estarem é, lutando com questões de saúde exatamente nesse momento e os dois terem ficado aí é, sumidos aí nesse período? Me diz aí. O que, que você acha? Se você acha que é normal? Forte abraço, fique com Deus, Deus todas as coisas que tem que é bom, valeu.